Mais uma vez, o Vejam Só traz para a sua arena de debates a questão do sábado. O cristão tem guardado o quarto mandamento? A gente não sabe nem os 10 mandamentos de cor, né? Várias vezes eu pergunto, quais são os 10 mandamentos? Aí a resposta é quase sempre a mesma. Amarás o Senhor teu Deus de todo teu coração, de toda a tua alma, inteiramente, e o segundo é amarás o teu próximo a ti mesmo. Esses dois mandamentos, embora sintetizem a lei, não fazem parte dos 10 mandamentos. Esse foi o resumo que o Senhor Jesus Cristo criou. Os 10 mandamentos, rapidamente, a gente pode recordar. O primeiro, não terás outros deuses diante de mim. O segundo, não farás para ti imagem e escultura para adorá-las e dar-lhes culto. Terceiro mandamento, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Quarto mandamento, e é o tema de hoje, lembra-te do dia de sábado para o santificar. Quinto mandamento, honra teu pai e tua mãe para que vá bem sobre a terra que o Senhor Deus te dá. Sexto mandamento, não matarás. Sétimo mandamento, não adulterarás. Oitavo, não furtarás. Nono mandamento, não darás falso testemunho. Décimo mandamento, não cobiçarás. Muito bem. Quanto aos outros 9 mandamentos, ninguém discute. Mas o quarto mandamento sempre esteve em debate. Afinal de contas, grande parte da cristandade observa o domingo e não o sábado. Será que isso está certo? Está errado? Estamos mudando a lei de Deus? Estamos obedecendo a um Papa? Por que que isso acontece? Na sua opinião, o cristão tem obedecido ao quarto mandamento? Começa agora ao vivo para todo o Brasil pela rede internacional de televisão A Rede, o programa Vejam Só. O assunto hoje sempre é pedido, né? É um daqueles que todo dia vem e-mail pedindo: ah, vocês não vão discutir por que que as igrejas não guardam o sábado, é para guardar, não é para guardar, pode, não pode, os adventistas têm razão, não tem, são só eles que guardam o sábado, não, tem outros grupos também. Enfim, já fizemos esse debate várias vezes, hoje de novo. É? E para enriquecer o debate, nós hoje teremos apenas 2 debatedores, não é? Que vão discutir o assunto com você aí de casa. Assim, cada um deles vai ter mais tempo para expor a sua opinião e, ao final do programa, cada um tira a sua própria conclusão. O primeiro debatedor é o pastor Neumoel Stina, da Igreja Adventista do Sétimo Dia. É o professor Paulo Sérgio Batista, da Igreja Batista. Como vai, professor? Bem? E, temperando os debates, nós vamos contar com a banda Som Eterno, né? A banda Som Eterno cantando para nós aqui. Muito bem, já que nós vamos ter apenas 2 debatedores, hoje, atendendo a milhões de pedidos, eu vou ficar sentado. Graças a Deus tem gente que se importa comigo, o apresentador fica em pé, tadinho, andando para lá e para cá, ele deve terminar o programa exausto. É uma grande verdade, que a minha produção não está nem aí. Mas, hoje eu vou poder ficar aqui sentado no meio dos dois, né, moderando o debate e quando for necessário, se for, pondo pimenta no negócio, né? Você aí de casa que sintonizou agora, o assunto de hoje é a questão do sábado, o quarto mandamento. A igreja tem observado o quarto mandamento? Sim ou não? Qual é a sua opinião? Ligue para cá, mande seu e-mail e, enquanto você reflete sobre o assunto, a repórter Vanderleia Farias vai apresentar a matéria da abertura. Vejam só. Estamos na era da globalização, da competitividade, do desemprego. A correria é tanta que muita gente, inclusive cristã, acaba deixando de lado um dos mandamentos da lei de Deus. A Bíblia diz em Êxodo capítulo 20, versículo 11, que em 6 dias Deus fez os céus, a terra, o mar e tudo o que neles há, e que descansou ao sétimo dia. Guardar o sábado é mandamento, mas nos dias atuais, difícil é encontrar alguém que cumpra tal determinação. Guardar o sábado é você não trabalhar, então hoje em dia você arruma um trabalho, dificilmente você arruma um trabalho que você não vá trabalhar aos sábados. Se a pessoa pede um emprego, Deus dá, mas a pessoa tem que trabalhar aos sábados, e aí como que fica? Este senhor brinca, o senhor não guarda o sábado? Não cabe no bolso.
A brincadeira pode soar como uma afronta para os que defendem e guardam o quarto mandamento. Eu tenho obedecido, sim. Trabalhar ou não aos sábados? Essa pergunta tem gerado polêmicas no decorrer da história. E nem Jesus, o Filho de Deus, escapou dela. O próprio Jesus, no sábado, ele curou e ainda perguntou para aqueles que tentaram acusar. Na verdade, acusaram ele falando assim: olha, está descumprindo a lei. E o que, que ele disse? Ele falou assim: ah, então quer dizer que se você vê um dos seus gatos, né, se afogando, você não vai lançar a mão para poder o ajudar? Entendeu? Então não está descumprindo. Nós temos que trabalhar assim. Já que o recebimento dos 10 mandamentos é um dos mais significativos acontecimentos do Antigo Testamento, o Vejam Só quer saber: o cristão tem obedecido ao quarto mandamento? Muito bem. Daqui a pouquinho a repórter Wanderleia Farias volta. Ela fez pesquisa de campo em vários lugares e tal, né? Então a gente vai ouvir aí a opinião das pessoas que ela entrevistou a respeito desse assunto. E nós queremos ouvir a sua opinião também. O telefone para você participar é 0 operadora 11 3337 5886, ou vejam só @rittv.com.br. Esse é o nosso e-mail para quem quiser usar o computador. Vamos ouvir a opinião dos convidados, a opinião inicial. Eles vão se posicionar a respeito do assunto e depois, durante o debate, eles terão a oportunidade de aprofundar a opinião deles e se questionarem mutuamente, tá bom? Bom, pastor, como nós combinamos, a gente vai usar só o Stina, porque o seu primeiro nome é muito complicado, né? Neumoel. Mas o significado é lindo. Ah, é? O que, que significa? O Deus dos mares. Bonito, bonito. É, pastor Stina, ou Neumoel Stina, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, paz e graça, seja bem-vindo. Qual é o endereço da igreja do irmão? A minha principal congregação fica na rua Cruz de Malta, no Tucuruvi, no número 1201. 1201. Mas eu cuido de mais 4 congregações. Se quiser, pode dar o endereço delas, não tem problema. Eu cuido do Jardim Tremembé, da Parada Inglesa. Cuido também do Jardim Fontales e de um novo grupo que fundamos no Jardim Cachoeira, lá para os lados de Mairiporã. Certo. Todos eles ficam na mesma região? Todos na mesma região. Muito bem. E eu trouxe um presente para você. Opa! Queria entregar agora, porque trata-se do meu mais novo lançamento, As Faces de Deus. É onde eu trato das coisas bonitas que qualquer pessoa pode encontrar olhando para Deus. Também. Esse aqui é o seu. E eu trouxe um também para o professor Paulo Sérgio, que está aqui à nossa frente, queria entregar também. Muito obrigado, irmão. É uma alegria receber. E é muito bem feita a edição, né? Ah, não foi feita na casa publicadora? Não, esse nós fizemos aqui em São Paulo, na Escortese. Muito bem, bonito, hein? Você também pode conhecer o Deus invisível. A casa tem interesse de publicá-lo? Uhum. Mas nós precisávamos de muita pressa. Minha casa está com muita atividade. E o editor, que está aqui na plateia, meu filho, meu irmão Júnior. Parabéns, cadê ele? Ele trabalhou bonito nesse livro, está lá, ao lado da minha nora. Obrigado vocês terem vindo. Muito bem. Eu posso mandar um carinho para o pessoal das comunidades adventistas que estão nos assistindo nesse momento? Certamente. Olha, você que nos acompanha ou pela TV ou pela internet, um abraço bem carinhoso aqui de todos nós, não só meu, mas de todos nós aqui do Vejam Só. Professor Paulo Sérgio Batista, o irmão é Batista até no nome? Batista 3 vezes, porque nasci no Hospital Batista Memorial em Fortaleza, então é predestinado para ser Batista. Esse é, meu irmão, paz e graça. Tinha jeito, amém. Paz e graça, seja bem-vindo. O irmão é professor... exatamente do que e qual é a igreja? Bom, a igreja Batista da onde? Igreja Batista do Tabuão, fica lá na rua Palestra, número 46, né, em Tabuão, lá em Guarulhos, tá bom? Guarulhos. Eu dou palestras e aulas sobre seitas, religiões, né, e questões relacionadas a isso.
Tá. Meu irmão pertence ao ICP? Sim, hoje eu tenho feito um trabalho junto ao ICP, sim. Daqui a pouquinho ele vai apresentar o curso teológico do ICP. Okay. Muito bem, seja bem-vindo, Deus o abençoe. Muito bem, é um grande prazer estar aqui. Bom, Pastor Stina, só a título de informação, muitos dos telespectadores do Vejam Só pertencem às mais diversos segmentos cristãos, e alguns nem cristãos são, né? A impressão que a gente tem é que só os adventistas guardam o sábado. Não é verdade, é? Não é verdade. Há outras comunidades, os batistas do sétimo dia, por exemplo, eles são uma comunidade bem forte, mas há outras além dos batistas, pessoas que guardam o sábado. Existem batistas nos Estados Unidos que guardam o sábado, no Brasil, em várias partes do mundo, além dos adventistas da Reforma, e também alguns adventistas... Existe adventista Reforma? Existe. E também alguns adventistas da Promessa. Ah, esses eu conheço, já estiveram conosco, é a ala renovada, né? Isto. E agora os da Reforma eu nunca tinha ouvido falar. É uma comunidade não muito pequena, mas eles lutam muito em favor da alimentação. Ah, da alimentação? É, eles trabalham muito nessa direção e eu até os parabenizo por isso. Porque nós somos, basicamente, em grande parte, aquilo que nós comemos, né? Certamente. O primeiro grupo millerista que surgiu na história recente foi que retomou essa questão do sábado. Ou isso já existia antes do primeiro grupo millerista, que acabou dando origem a esses grupos que o irmão mencionou? Bom, o sábado, ele sempre existiu, não é? Porque ele vem da criação. E se a gente fizer uma análise histórica, a gente vai descobrir grupos que guardaram o sábado em todos os séculos. Tá. Não é? Então não é um resgate moderno. Porém, em questão assim de um grupo grande, aconteceu exatamente depois da pregação de Guilherme Miller, que começou a pregar em 1831... pregou até mais ou menos 1843, depois ele calculou uma outra data, chegou a 44. A pregação dele não tinha a ver com o sábado. Ah, não? Não. A pregação dele tinha a ver com a volta de Jesus. Porque estudando as profecias de Daniel, especialmente, ele entendeu que o santuário a ser purificado, no final dos 2300 anos, seria a terra e não o santuário celestial. E foi desse momento de decepção, que aconteceu em 22 de outubro de 1844, que surgiu um grupo que começou a orar para descobrir por que eles estavam equivocados. Na verdade, Miller estava equivocado não com relação à data, especificamente, né? Ele estava equivocado com relação ao evento. Porque nós entendemos que nesse período começou o período de expiação. Que muitos teólogos chamam de juízo pré-advento, também conhecido como juízo investigativo. E daquele grupo que era grande, muitos voltaram para suas comunidades, envergonhados, mas um grupo permaneceu fiel e começou a orar, e Deus começou a revelar novas verdades, que já estavam na Bíblia, só que, como você sabe, Heber, a verdade é progressiva. É como construir uma casa, né? E Deus foi dando as verdades à medida que as pessoas estavam preparadas para recebê-las. E a questão da guarda do sábado foi uma dessas questões desse grupo millerista. Perfeitamente. Que trouxe à baila a questão da guarda do sábado. Muito bem. Feita essa introdução histórica, eu vou antecipar um pouquinho a chamada do intervalo, para no próximo bloco os dois irmãos poderem falar igualmente. Senão só um irmão vai falar agora, depois fala o outro, aí a gente perde a continuidade. Então vamos para o intervalo, a gente já volta com o Vejam Só. Lambuja. É ou não é uma boa? É? Bom, o assunto de hoje é a questão da guarda do sábado. E a repórter Vanderleia Farias foi às ruas para saber o que o povo pensa. Vejam só. Então, na opinião da senhora, os cristãos têm obedecido ao quarto mandamento? Eu acho que sim, porque Jesus, depois que Jesus morreu,
a coisa mudou. Não precisa mais guardar sábado, se guarda o domingo, que foi o dia que Jesus ressuscitou. Mas não faz parte dos 10 mandamentos? Faz, mas os 10 mandamentos a gente tem que cumprir, mas depois que Jesus ressuscitou, ele morreu, ressuscitou, então nós estamos no tempo da graça. Então passamos a respeitar o domingo, foi o dia que Jesus ressuscitou. Então a gente, eu acho que esse mandamento está certo, está bem na Bíblia, mas a gente tem que deixar ele um pouquinho de lado. Eu até poderia, mas eu costumo guardar mais o domingo, né? Que a pessoa vê mais como um mandamento que foi dado segundo a lei, e hoje nós estamos, na maioria acredita que vivemos pela graça, e que algumas coisas da lei, não que foram abolidas, né, mas foram assim, vamos dizer, meio que ajeitada no linguagem mais popular, assim. Então por isso que eu acredito que eles não têm guardado o sábado. A maioria não tem guardado. E aí, não estaria infringindo uma lei de Deus? Com certeza, né? Com certeza. Como fica, então? Eu creio que sempre eles dão um jeitinho, né, assim, pra estar trabalhando, fazendo a obra de Deus. Ah, mas isso aí não é, não quer, isso aí não é tão importante assim, não. Não. Mas não é mandamento? Ah, mas isso aí foi na época o povo de lá. Agora a gente tem... Cristo, não, pra que foi que Cristo veio? Foi pra acabar com isso aí, ué. Deus me der saúde, eu trabalho no sábado, domingo, de noite, hein? E vou pro céu, hein. Cada um tira um dia pro Senhor. Né? Ou domingo, ou sábado, ou quarta, a gente vive no Novo Testamento, a gente não vive no Antigo. Muito bom. Então, olha, por essas entrevistas, a gente já está vendo que o tema de hoje não é só para saber se os adventistas estão certos ou se eles estão errados. É longe disso. É, muitos dos que não guardam o sábado não sabem nem direito por que não guardam. Né? Quer dizer, então a gente tem que... vamos pôr os pingos nos is e vamos ajudar a todos, né? Para que cada um de nós, como diz lá em Romanos 14, tenha opinião bem firmada na sua consciência ao final do programa. O objetivo do Vejam Só é esse, é levantar as questões, ouvir os argumentos e cada um tira a sua conclusão ao final, tá bom? Vamos começar com o pastor Stina, da Igreja Adventista do Sétimo Dia, você que sintonizou agora. Nós teremos só dois debatedores hoje e você aí de casa. Pastor Stina, a Igreja tem observado o quarto mandamento? Antes de dizer que nós observamos o quarto mandamento, eu quero dizer que o observamos por amor a Jesus e não porque o observando alcançamos a salvação, porque a salvação é pela graça. Mas não é só pela graça. A Bíblia diz que a salvação é também pelo sangue. A Bíblia diz que a salvação é também pela fé. E Tiago diz que ela é também pelas obras. Cada uma dessas coisas que eu mencionei, elas têm o seu lugar. A graça é a fonte da salvação. O sangue de Jesus é o meio que Deus encontrou para tornar essa graça possível a você e a mim. Uhum. A fé é o método que eu uso para me apropriar da graça de Deus através do sangue de Cristo, do seu sacrifício. E as obras são o resultado do meu relacionamento com Jesus. Foi ele que disse: sem mim nada podeis fazer. A Igreja Adventista do Sétimo Dia observa o sábado porque acredita que a lei de Deus, ela é imutável. Agora, é claro que todos temos defeitos e virtudes. Nós não podemos dizer que o observamos do jeitinho que deveria ser. Mas nós tentamos fazer o melhor que pudemos para cumprir aquilo que Jesus deixou desde o Éden e que vai até a eternidade. O sábado continua na lei. A lei é imutável. Nem um tio ou um jota jamais se omitirá da lei até que tudo se cumpra. E Jesus disse assim: passará o céu e a terra até isso. E o céu e a terra não passaram ainda, então está em vigor, porque Deus não muda. Então, só para deixar bem característico, para que o quarto mandamento seja cumprido na opinião do irmão e do grupo que o irmão representa, tem que ser no sábado a guarda. Tem que ser no sábado pelo seguinte: o sétimo dia é o sábado, não é o domingo. Não é a quarta-feira, não é a sexta-feira. E há uma diferença muito grande entre você guardar o sétimo e guardar o primeiro, por exemplo. E vou falar isso aqui com todo carinho do coração, claro, sem ofender ninguém, né? Mas, por exemplo, quando Deus terminou de criar no primeiro dia, ele disse: é bom. E foi indo até a sexta-feira. Na sexta-feira ele disse: é muito bom, depois de ter criado o homem. E aí a Bíblia diz assim, em Gênesis 3, 1 a 3: e no sétimo dia Deus descansou, abençoou e santificou.
Os seis dias, eles são iguais. O único dia sobre o qual Deus colocou a sua bênção foi o sétimo dia. E é o sétimo dia da semana. Certo? Então ficou bem caracterizada aqui a opinião do pastor Stina. Vamos ouvir agora a opinião do professor Paulo Sérgio Batista, né, da... Que, a sua igreja é Batista da Convenção, né? Batista da Convenção. Muito bem, professor. Batista brasileiro. Na sua opinião, nós não temos obedecido ao quarto mandamento? Na minha opinião, nem mesmo os adventistas têm obedecido ao quarto mandamento, como as escrituras ensinam. Então, na minha opinião, nem mesmo esse grupo. Quando eu falo mesmo, eu não quero dizer aqui, por exemplo, que os cristãos, eu discordo do pastor quando, com relação a nossa vida cristã em relação à lei, né? O que é que a lei significa para nós, o que é que a lei quer dizer para nós hoje, a partir da época de Cristo. Mas um aspecto que eu quero só abordar é o seguinte: quando você lê a palavra de Deus no livro de Deuteronômio, né, aliás, Êxodo 35, você vê ali dizendo, declarando de forma bem clara que quando se guardava o sábado, não poderia nem acender fogo em nenhuma das vossas moradas. E não é isso que você vê hoje, apesar dos adventistas, né, ou de outros grupos que de fato procuram guardar o sétimo dia. O que eles fazem é fazer o dia de preparação na sexta-feira, antes das 18 horas do sábado, faz o dia de preparação e ajeitam a comida, ajeitam as roupas, tudo para o dia seguinte. Mas o que ocorre é que acendem fogo em casa. A lei dizia que nem isso poderia ser feito, né? Então eu não vejo que há uma seguir de fato, né, de que de fato sigam a guarda desse mandamento como a própria Bíblia manda. Outra questão que muitas vezes nós não percebemos são questões relacionadas, por exemplo, ao sábado. Quando nós estamos no dia de sábado, e você diz assim, no livro de Êxodo, capítulo 20, quando fala do sétimo dia, deixa bem claro, né, que você não poderia trabalhar naquele dia, nem o teu servo, nem a tua serva, enfim. Você não poderia ter funcionários que trabalhassem para você naquele dia. E o que nós vemos também não é isso. No sábado, as pessoas acendem luz. No sábado, os adventistas usam telefone celular. No sábado, usam transporte coletivo para ir para a igreja quando é distante. Ou seja, usam serviços onde servos ou pessoas que estão trabalhando para manter isso. Porque se nós estamos aqui nessa noite, tem energia elétrica, porque tem alguém que está mantendo esse serviço. Se tem alguém com celular, alguém está mantendo esse serviço. Energia elétrica, água, luz, tudo isso. Então eu não vejo que há uma obediência ao quarto mandamento da forma com que no Antigo Testamento era necessário. Então, na opinião do senhor, todos estamos condenados? Não. Pô, foi não. O senhor disse. Não, não. Eu não disse isso, todos nós estamos condenados. Estou que nenhum de nós guarda. Estou dizendo que nós não, assim, eu não posso dizer, qualquer grupo que defende a guarda do sábado, não pode dizer, guardamos o sábado como o Antigo Testamento afirma. Então, porque nós não encontramos a guarda do sábado no Novo Testamento. Tá, só vou refazer a pergunta para o irmão, para caracterizar o debate. Okay. Né? A pergunta eu faria para o irmão é a seguinte: os grupos os grupos que não guardam o sábado são transgressores do quarto mandamento? Não. De forma alguma. Por quê? Então, como não? Porque que ele estava, então, usando argumentos a respeito daqueles que guardam o sábado, que na verdade não o guardam como deveriam guardar? Então, eu não estou entendendo, então. É isso que eu quero dizer. Porque quando falamos de que a princípio você estava dando a ideia de que as pessoas deveriam guardar o sábado, eu entendi isso. É, por isso que eu refiz a pergunta. Deixa eu só explicar de uma forma mais clara. Quando se fala de quarto mandamento, guarda do sábado, então a pergunta foi violado, está sendo violado? Isso. Né? E as pessoas dizem, não, o mandamento não está sendo violado, nós guardamos. No caso, a Igreja Adventista, nós guardamos. Você deve se lembrar que eu fiz uma ressalva. Os demais, lembra-se disso? Sim, que eu disse não era perfeita. Que nós não somos perfeitos. Certo, certo. Mas foi dito que se fazia o melhor. E longe de ser feito o melhor nesse aspecto, como a Bíblia mostra. Agora, eu não creio, né, baseado nas escrituras, eu não creio no Novo Testamento, que o cristão ele é obrigado à guarda do sábado.
Por quê? O irmão citou há poucos minutos o texto lá de Romanos 14. Um faz diferença entre dia e dia, outro acha iguais todos os dias. Cada um tem isso definido sua própria mente. Paulo, quando trata da questão de dias e dias, e ele fala do sábado, ele diz assim: receio, vós ainda estáis preocupados em guardar tempos, dias, meses e anos, receio que de vós tenha eu trabalhado em vão para convosco. A preocupação da igreja primitiva não era com guarda de um dia, outra coisa, uma coisa que fica fora da mente de muitos cristãos. Nenhum evangélico de qualquer outro segmento, de qualquer outra igreja evangélica, que esteja guardando o domingo, porque não se guarda, não existe mandamento no Novo Testamento para guardar o domingo. Eu considero essa terminologia errada quando eu vejo pessoas na igreja falando: olha, eu guardo o domingo. Você não guarda, porque o domingo, da forma com que você guarda, entre aspas, não é uma continuação, ou o domingo não veio para substituir o sábado. Tá, nós não temos isso na escritura. Nós vamos... Weber, eu preciso falar uma coisa para não perder o pique do que ele falou, pelo seguinte: ele usou Romanos 14, e a exegese, embora você seja o professor, eu sou apenas um pastor, o meu mestrado não é nem em teologia, é em administração de empresas, mas a exegese de Romanos 14 não se refere ao sábado semanal. E você, como professor, sabe que a Bíblia fala do sábado semanal e fala de outros sete sábados, que são os sete sábados cerimoniais. E especificamente em Romanos 14, Paulo não está tratando do sábado semanal, que é o sétimo dia, mas os dias de festa. Os dias de festas. Tá. Vamos ouvir os nossos telespectadores. Tem bastante chão para rolar aqui, a gente vai poder tratar essas questões todas. Em Pernambuco temos o irmão Samuel. Boa noite, Samuel, tudo bem? Boa noite, pastor. Seja bem-vindo. Tudo bem. Graça e paz. Paz e graça. Diga lá, irmão. Amém. Olha, pastor, analisando o que o nosso amado irmão, o pastor da Igreja Batista, falou, eu entendi bem o que ele disse. Ele falou que se eu devo guardar o sábado segundo a lei, eu tenho que guardar tudo, né? E não apenas algumas questões relacionadas à questão dos mandamentos. Eu entendo da seguinte forma: eu sou de linha, eu nunca guardei o sábado, respondendo a pergunta do programa, certo, né? Eu nunca guardei, sou de linha presbiteriana, nasci no Evangelho, mas eu creio que tudo aquilo que você faz por amor à obra, por amor a Deus, por obediência a Deus, é válido. Eu creio dessa forma, eu não sou contra o guardar o sábado, eu sou contra se fazer do sábado doutrina de salvação. E o pastor Nemuel, que eu até o conheço, que me perdoe o que eu vou dizer, eu creio que a Igreja Adventista, ela traz o sábado como doutrina de salvação, e não como uma observância da palavra. Eu vejo dessa forma. Eu creio que se eu guardar o sábado porque eu amo ao Senhor, eu creio que eu não estou pecando, não estou errado, né? E outra coisa, a partir do momento, a partir da visão que ele colocou, o pastor Nemuel, em relação à observância do sábado, ele na verdade exclui todos os outros evangélicos, como se eles não tivessem direito à salvação. Eu vejo dessa forma, porque eles não guardam. Bom, eu posso responder a ele? Eu queria que o irmão respondesse essa questão. É realmente doutrina da Igreja Adventista que o sábado implica em salvação ou não? Bom, eu na minha introdução eu disse que a salvação é pela graça. É isso. E que o assunto da evidência da salvação é que são as nossas obras, certo? Tá certo? Irmão Samuel, um abraço carinhoso, eu fico feliz que o senhor me conhece, ele deve me conhecer da TV ou do rádio, um prazer muito grande que você tenha participado com a gente. Na verdade, o que eu disse foi o seguinte, que não é ponto de salvação. Eu disse que nós somos salvos pela graça, mas somos salvos também pelo sangue, somos salvos também pela fé, e somos salvos também pelas obras, e isso é bíblico, e eu posso provar tudo isso na Bíblia. Agora, em nenhum momento, em nem meio momento, eu excluí as demais pessoas, porque o debate aqui não é se a pessoa guardando o sábado vai ser salva ou não. A pergunta é se as pessoas estão guardando o quarto mandamento. A salvação não depende de você guardar o sábado ou não, depende do seu relacionamento com Jesus. E depende da sua compreensão do que você tem que fazer na medida em que você se relaciona com Jesus. Por exemplo, no meu entendimento, ao me relacionar com Jesus, ele diz assim: se me amais, guardareis os meus mandamentos. João 14, verso 15.
Então, eu amo a Jesus. E, embora eu seja fraco, falho, cheio de deficiências, eu estou tentando fazer o que ele está me pedindo que eu faça por amor. E você falou muito legal, porque você disse que quando a gente faz por amor, vale a pena. Parabéns. Vamos para os e-mails. Vamos ouvir a dona Gerlânia, boa noite. Você guarda o sábado? Ai, ai, não. Não. Não, né? O que você faz de sábado? De sábado? Eu reservo sempre os dias que eu estou de folga para ler mais a Bíblia, para procurar ter uma comunhão maior com Deus. Geralmente são sábados e os domingos também. Então, é isso. Você vai à igreja ao sábado? Também. Às vezes, sim. Às vezes eu saio também, mas às vezes eu vou à igreja aos sábados e aos domingos sempre. Tá bom. Vamos lá, Débora Carvalho escreve. A minha opinião é que o sábado deve ser observado assim como está escrito nos 10 mandamentos. Quem acha que não deve ser observado é porque segue as ideias dos fariseus e não as de Jesus. Jesus ensinou como observar o sábado. Está escrito em Isaías 66 que o sábado não deve ser profanado e que nele não devemos nem pensar nossos próprios pensamentos. O próprio... Tá, peraí. Calma. Okay. Vamos devagar quando... Eu queria que alguém me explicasse esse meio aí. Se a pessoa que não guarda o sábado... Eu, por exemplo, sou presbiteriano independente. Minha igreja não observa o sábado da maneira estrita, das 6 da tarde, da sexta-feira e tal. Nunca nos entendemos como fariseus. Até pelo contrário, o fariseu é que insistia que o sábado fosse guardado daquele jeito lá, e Jesus ficou brigando com ele. Até o senhor concorda comigo, não é verdade? Mas tem um pequeno equívoco aí. Vamos lá, dona Gerlânia, leia o próximo. Vamos lá, o próximo é do Fernando, que escreve de Curitiba. Ele cita 5 razões porque não devemos guardar o sábado. A primeira razão é que o sábado faz parte de um concerto ou pacto entre Deus e o povo israelita. A segunda é que antes do concerto do Sinai, Deus não ordenou a ninguém que guardasse o sábado. A terceira é que Deus aborrece o sábado ou qualquer dia ou ato feito legalistamente, sem ser acompanhado pela sinceridade e fé. A quarta razão é porque Jesus Cristo foi a última pessoa que teve obrigação de guardar a lei e o sábado. E a quinta é que o sábado faz parte da lei e esta foi por Cristo abolida totalmente. Para finalizar, tem a pergunta do internauta que escreve. Gostaria de saber, fazer 2 perguntas ao Adventista do sétimo dia. Quem não guarda o sábado está pecando? E o próximo, ele cita Êxodo capítulo 20, versículo 9, que diz o seguinte: 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra. Aqui Deus ordenou que os israelitas trabalhassem 6 dias da semana. Os sabadistas, no caso, cumprem este mandamento trabalhando aos domingos? Eu devo responder? Sim. Acho que a primeira é óbvia, né? Veja o seguinte, eu não sei se a primeira foi que antes do Sinai... Ele fez 2 perguntas. Ele perguntou se quem não guarda o sábado está pecando. E a segunda, se os adventistas trabalham no domingo. Eu penso que a grande maioria trabalha. Agora, seria bom que... Eu não sei, é Fernando o nome da pessoa? Não, seria bom que vocês soubessem a maneira como a gente guarda o sábado. Boa. Não é? Então, por exemplo, o sábado é o dia que eu não vou para a minha empresa. É o dia que eu vou para a igreja. O sábado é o dia que eu não vou brincar de futebol. É o dia que eu tenho encontro com a juventude. Sábado é um dia para eu passear com os meus filhos junto à natureza, para eu ter comunhão com Deus, para eu ler a palavra de Deus. O que acontece é que as pessoas pensam que o sábado é um fardo, e na verdade o sábado não é um fardo. Sobre uma outra questão que foi colocada logo no começo, muito antes de Deus dar a lei a Moisés no Monte Sinai, Deus já estava derramando para que o povo pudesse comer o pão do céu, o maná. Isso está em Êxodo 16. Antes de Deus dar a lei por escrito, o maná já não caía no sábado. Como é que eu posso agora afirmar que antes de Moisés, e que isso é lei de Moisés? Na verdade, o que nós precisaríamos entender, e não brigar, e não discutir, nós temos que nos amar, porque nós somos irmãos. Temos divergências. Nós precisaríamos entender o seguinte: existe um grande conflito.
um grande conflito que começou no céu, passou pelo Éden e que agora está na mente de cada pessoa. E esse conflito envolve adorar a Deus ou não. E eu queria responder para você que o sábado é um ato de adoração a Deus. Deus disse que serviria de sinal entre ele e seu povo. E quando Jesus, eu vou usar o Novo Testamento, porque o professor citou o Novo Testamento, quando Jesus falou do sábado, ele disse assim: o sábado foi estabelecido por causa do homem. Então, quando a gente vem com essa ideia de que o sábado é do judeu, que o sábado é do povo de Israel, que o sábado é de Moisés, isso é tudo conversa fiada. Porque não é. O sábado é da criação. Deus deu ao homem. E para que Deus deu o sábado para o homem? Para o homem ter esse contato de alegria, de felicidade, de prazer, para estar junto com Deus. Interromper a rotina e poder se voltar para Deus. Exatamente. Então, não é do judeu, não é de Moisés, é de Deus. Nós vamos ouvir a refutação do professor Paulo Sérgio no próximo bloco, porque esse nós vamos terminar louvando a Deus com a banda Som Eterno. Vamos lá. Porque eles comeram o lanche do buffet Almeida Martins. Olha, não era pra rimar não. Mano, aliás, nem rimou direito, mano. Mas se você precisar fazer uma festa na Grande São Paulo, buffet Almeida Martins, olha como ela tá alegre, né? Também? Depois de comer sanduíche de caviar aqui, né? Todo mundo fica feliz da vida. O telefone tá aí. Mandar um ósculo santo pra quem nos ajuda a fazer o programa. A Cleice Aguiar, da Igreja Batista Memorial de Vila Formosa, aqui em São Paulo. Cleice, um beijão pra você. Angélica de Pilar do Sul, manda um tema pro debate, né? O Silvinho que Jesus fez lá na festa de Caná da Galileia, tinha álcool ou não tinha álcool? E ela pede pra eu parar de pegar no pé da Gerlânia também. A Aline de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, e o Genilson Abrantes, de Souzas, na Paraíba, pede um debate sobre as profecias acerca da restauração de Israel. Aliás, super oportuno, né, diante do que está acontecendo lá entre Israel e Líbano. Era bom a gente fazer esse debate e nós vamos, tá bom? Um ósculo santo para todos vocês, Deus abençoe. Hoje nós estamos discutindo a questão bíblica do sábado, e antes do professor dar a palavra dele, eu queria que se anotasse um telefone, o telefone da Grade. 3115-0819. Lá na Agrade, com mais de 200 filiais espalhadas pelo país, você vai encontrar uma miríade, gostou da palavra? Miríade de cursos diferentes. Lá tem curso todo dia, tem curso só uma vez por semana, tem curso básico, tem curso de pós-graduação, tem todo tipo de curso que você puder imaginar envolvendo a palavra de Deus, é lógico, né? Se alguém quiser chegar lá, eu queria estudar sânscrito. Então, lá sânscrito não tem, tá bom? Mas tem Bíblia, para você depois traduzir a Bíblia para o sânscrito, se você quiser. Então, 3115-0819, São Paulo, você liga agora para lá, deixa o seu telefone na secretária eletrônica, mas, por favor, não esqueça do seu DDD, que depois alguém liga para você, conversando pessoalmente, vocês vão se entender. Agrade a Academia Teológica da Graça de Deus. Bom, professor Paulo Sérgio Batista, estamos todos ansiosos para saber como é que o senhor responderia ao irmão pastor Estina, que defendeu que o quarto mandamento faz parte integrante da lei de Deus e que essa lei não foi revogada e que nós deveríamos observar o sábado como está na Bíblia. Ok. Tem um texto, que é um texto muito importante da palavra de Deus em Colossenses, capítulo 2, verso 14, eu gostaria de ler o texto, a íntegra, diz assim: tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós, que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu-o inteiramente encravando na cruz. E despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Ninguém, pois, o julgue, por causa de comida e bebida, ou dia de festas, ou luas novas, ou sábados. Porque tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir, porém o corpo é de Cristo. Então, o que a palavra de Deus deixa de forma bem clara aqui é que o sábado é sombra das coisas que haveriam de vir. E quando falamos, né, quando foi citado o texto de Romanos 14 e se falou, ah, ele está fora de uma interpretação, porque os dias ali, ou se fosse o dia da semana, ali a interpretação mais correta seria o sábado anual, é interessante que a maioria dos adventistas dizem que este sábado aqui, né, de Colossenses 2,16, é o sábado anual, as festas. Mas a expressão, esse sábado só pode ser semanal,
porque a expressão dias de festas se refere às festas anuais, luas novas mensais e sábados semanais. Mas por que que esse texto é negado dizendo que se refere ao sábado anual ou às festas? Porque se aceitar esse texto, o restante tem que ser negado, que o sábado ainda está em vigência hoje. Negligenciando o mandamento de Deus, guardai a tradição dos homens. Que homens era esse que o texto se refere? Eram... Lilia Rose, que universo é mini baixo anda? Todos os homens ou somente os judeus? O texto deixa bem claro que Jesus estava ali criticando as tradições dos judeus que estavam sobrepujando os mandamentos de Deus e a verdade de Deus como era colocada. O contexto desse texto, só para esclarecer para o telespectador, é aquele de lavar as mãos? Exatamente, quando ele fala sobre a questão da contaminação. Fazia parte da tradição dos anciãos. Exatamente. Só gostaria de concluir com uma questão, né? O livro Testemunhos Seletos de Ellen White, volume 3, página 23, diz: santificar o sábado importa em salvação eterna. Então Ellen White ensinou que a guarda do sábado importa em salvação eterna, né? A Igreja Adventista crê na guarda do sábado como selo de Deus, e que no futuro a guarda do domingo será considerada a marca da besta. Bom, pastor Stina, duas palavras que eu queria ouvir do irmão. Depois a gente vai ouvir mais entrevistas na rua e também mais e-mails. Essa questão do sábado no, antes do Sinai, antes da península do Sinai, para não ficar só nos 10 mandamentos, né? Por exemplo, há alguma evidência de que Abraão ou alguns patriarcas observavam o sábado? E a segunda é essa última palavra do professor Sérgio, a respeito da manifestação da senhora White sobre a guarda do sábado implicar em salvação. Ok. E ele falou também sobre o selo de Deus. Isso, é. E você falou também que o domingo vai ser... é a marca da besta. Isso. É. Será considerado. Será considerado. Na minha cabeça, isso tudo faz parte da segunda questão. Né? Ok. Então veja o seguinte, eu não preciso dizer que Abraão guardou o sábado ou que qualquer outro patriarca guardou o sábado. Sabe por quê? Porque naquele tempo, eles tinham a cabeça muito melhor do que a nossa. E eles não tinham nada escrito. E eles iam passando de geração para geração. Uhum. E depois que Adão e Eva tiveram que sair do paraíso, eles contaram ainda com a cabeça boa para os filhos, para os netos. E o professor disse que não tem prova de que Deus mandou guardar o sábado no Éden. Uhum. Que maior prova eu preciso do que ver Deus guardando, descansando, abençoando e santificando? Uhum. Sobre a segunda parte, nós cremos mesmo que o sábado tem a ver com o selo. E se eu tiver 3 minutos, por favor, eu posso dar uma explicação sobre esse assunto, que eu acho que vai fazer muito bem para todo mundo que está nos acompanhando. Daí depois o professor vai... né? A Bíblia, ela fala que Deus tem um selo. Ele citou Ezequiel 20. Uhum. E eu posso dizer que, primeiro, no verso 12 do tal capítulo de Ezequiel 20, diz que é um sinal de santificação. E depois no verso 20... diz que é um sinal entre ele e o seu povo, entre ele e o povo de Deus. Uhum. Agora, antes de continuar, eu quero dizer o seguinte: ninguém vai para o céu porque guarda o sábado. Ninguém vai para o céu porque guarda o sábado. Vai para o céu por causa da cruz, tá certo? Por causa da cruz é que a gente tenta fazer o possível para guardar aquilo que Jesus deixou. E quando ele falou assim: olha, eu não vim aqui para mudar, eu vim para cumprir. Uhum. Se nós estudarmos o cumprir, não significa mudar. Porque senão ele não teria falado: eu não vim abrogar, mudar, eu vim cumprir. Ele veio mostrar para a gente como é que é. E como é que é? De acordo com aquilo que o professor falou, no tempo de Jesus, eles tinham um monte de tradições. Eles tinham mais de 1000 mandamentos sobre o sábado. E esses mandamentos não estão na Bíblia.
Quer dizer, o povo foi inventando um monte de coisa, não podia caminhar mais do que 880 metros, não podia carregar um lenço dentro do bolso, a não ser que ele estivesse pregado numa parte do tecido, do terno. Naquele tempo era uma outra vestimenta, né? Quer dizer, todas estas coisas. E uma outra coisa que o professor mencionou foi de que as ordenanças, elas se cumpriram na cruz. E ele tem razão nisso. Só que o sábado semanal não é uma ordenança que se cumpriu na cruz. Por quê? O que é que se cumpriu na cruz? Todo o cerimonial, todas as leis cerimoniais, elas se cumpriram na cruz. Por quê? Elas apontavam para a cruz, as leis cerimoniais. Agora, a lei moral, ela é diferente da lei cerimonial. Agora, eu deixo aqui no ar uma questão antes de prosseguir. Por que que só o sábado tem que ser tirado? Por que que só o sábado tem que ser tirado da lei? Por que que não tiraram outro mandamento? Sabe por quê? Porque isso é obra de Satanás. Porque o único mandamento que fala quem deu aquela lei é o sábado. Pode ler o primeiro, o segundo, o terceiro, o quinto, o sexto, o sétimo, o oitavo, o nono, o décimo. Você não vai saber quem é que deu a lei. Agora, no sábado está escrito quem é que deu a lei. O Senhor. Pastor, desculpa. O Criador. Desculpa divergir, mas no primeiro mandamento está escrito: eu sou o Senhor teu Deus, eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não terás outro Deus diante de mim. Deus está falando, ele está se identificando no primeiro mandamento. Peraí. Não terás outros deuses. Tá certo? Certo. Agora, no quarto, ele fala que ele é o Criador de todas as coisas. Então, o selo da lei está só no quarto mandamento. Porque mesmo que ele diga assim, olha, eu sou o Senhor, ele não está falando lá no primeiro que ele é o Criador, que ele posso, é o mantenedor de todas fazer as coisas. Posso fazer só uma perguntinha para esclarecer, tanto a mim quanto aos telespectadores. Quando vocês falam de selo, quando o professor Paulo Sérgio fala de selo, quando o senhor fala de selo, é o selo que os evangélicos dizem que ser o Espírito Santo? Que é a marca daquele que é de Jesus e que vai ser arrebatado com a igreja? É esse selo? Não, o selo de Deus. Que os adventistas entendem como sendo a guarda do sábado? O selo de Deus está em Apocalipse, no capítulo 7, versos de 1 a 3. E lá diz assim: que quatro anjos estavam segurando os quatro ventos nos quatro cantos da terra. Certo. Primeiro, que a terra não tem canto, porque ela é arredondada, não é? Mas o anjo estava se referindo aos quatro pontos cardeais. Para quê? Para que nenhum vento soprasse. Vento em profecia significa guerra. E um anjo gritou assim: segurem os ventos, até selarmos os servos do nosso Deus na fronte. Na fronte. Ao passo que a marca da besta, Apocalipse 13, ela fala que o selo será na mão direita ou na fronte. São coisas totalmente diferentes. E quando o anjo está falando de selar os servos de Deus, é por quê? Porque no final dos tempos, como houve lá no jardim, como houve no tempo da Idade Média, perseguição contra os cristãos, essa perseguição, ela será renovada e com muita energia. E eu lamento muito que o povo não estude o livro de Apocalipse, porque o livro de Apocalipse, o próprio nome já diz revelação. É um livro aberto onde tem todas as explicações que todo cristão precisa. E eu acho que nós precisamos fazer uma renovação do nosso estudo da Bíblia. Então, agora, qual a diferença entre o selo que o anjo vai pôr na fronte dos eleitos de Deus, os salvos, e a marca da besta, que também pode ficar na fronte, não é? E onde entra o sábado nessa história, que até agora eu não entendi? O sábado entra é que os fiéis, segundo Apocalipse 14, 12... são aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Aí alguém pode dizer assim: bom, eu não guardo os mandamentos, então eu não sou servo de Deus? Para estes que são servos de Deus e que são sinceros, e Deus não tem servos sinceros só na igreja adventista, e nem todos os que estão na igreja adventista são sinceros. Deus tem servos sinceros em todas as igrejas. Na sua igreja, na igreja da graça, na igreja batista, na igreja da assembleia, até entre o espiritismo, Deus tem servos sinceros, embora alguns possam desacreditar do que eu estou falando. O que é que vai acontecer com todo servo sincero? Um dia nós teremos que tomar uma decisão, e você também, meu amigo, meu irmão querido, professor Paulo Sérgio, nós vamos ter que tomar uma decisão
se nós vamos ficar do lado de Deus ou do lado dos homens. Será colocada uma lei para a gente observar. E essa lei o professor acabou de mencionar, que é uma lei dominical, que ele falou que é a marca da besta. Se eu obedecer esta lei, eu vou estar confrontando a lei de Deus, que é eterna, imutável, como o próprio Deus é eterno e imutável. Então, se eu desobedecer quando esta lei aparecer, aí então eu vou receber o sinal da besta. Hoje não existe sinal da besta, porque ainda não existe um decreto dominical. O anticristo não está manifestado. Mas vocês podem acreditar no que eu estou dizendo, que um dia desses, e pode ser nos nossos dias, juventude querida que está aqui na plateia, que nós seremos obrigados a tomar uma decisão, ou ficar do lado da Bíblia, ou ficar do lado de Deus. E lamentavelmente, eu tenho que dizer uma coisa aqui, pode ser até que por causa disso eu nunca mais volte aqui, eu quero voltar. Mas a batalha do Armagedão é uma batalha sangrenta de cristãos que foram enganados por seus líderes religiosos e vão se voltar contra os seus líderes, porque vão dizer assim: por que que você não me ensinou direito? Tá. Então, a pedra de toque da manifestação do anticristo é um decreto que obriga as pessoas a guardarem um outro dia que não o sábado, é isso? Isso está claríssimo em Apocalipse 13, onde a primeira besta, que segundo a própria Bíblia católica, e quem quiser pesquisar em casa, pode pegar a Bíblia de Jerusalém, que é uma Bíblia católica, e no rodapé de Apocalipse 13, a explicação, o texto diz assim: esta besta que surge do mar, e eles colocam entre parênteses o mar Mediterrâneo, é Roma. Eles mesmos. Aí tem uma segunda besta que vai se juntar com a primeira, que é o falso profeta. E aí então eles vão fazer esta nova lei para perseguir aqueles que ficam do lado de Deus. Tá. Eu falo isso assim como um apelo. Claro, só para a gente não fugir do tema, que a escatologia vai ser amanhã. O professor Paulo Sérgio, como é que os irmãos que o irmão representa, né, entendem ou recebem essa palavra do pastor Stina com relação à questão do selo, com a questão do sábado, o decreto e assim por diante, para a gente fechar essa questão, e aí nós vamos ouvir as entrevistas que foram feitas e também ouvir os telespectadores que estão no telefone e nos e-mails. Ok. Primeiro nós ouvimos a explicação do pastor sobre a questão de Abraão, né, e sobre a questão do Éden, enfim. Mas não foi dado nenhum texto bíblico. Então nós temos que tomar muito cuidado para não fazermos uma teologia em cima do argumento do silêncio. Olha, mas você não acha que Abraão, olha, você não pensa que fulano poderia, Jacó, Isaac. Então nós devemos tomar muito cuidado, porque ou nós cremos na Bíblia como palavra de Deus, ou nós vamos estar aqui conjecturando em cima de várias questões que a Bíblia não é clara e não mostra textos. Agora, a Bíblia é como o irmão falou, aonde vê o sábado nisso, nessa explicação de Apocalipse, aonde se enxerga o sábado nisso? Não, porque você não encontra. É uma questão meramente interpretativa, né? A Bíblia diz que o selo de Deus para aqueles que pertencem a Deus está em Efésios 1, 13 e 14, é o Espírito Santo, selados com o Santo Espírito da promessa. Esse é o selo de Deus. Agora, pegar o texto de Apocalipse e dizer, olha, lá fala do selo de Deus, aqueles que possuem o selo de Deus e guarda o mandamento, mas o texto diz ali qual é o selo? O texto fala que selo é esse? Então é uma mera questão interpretativa. Outra coisa que eu gostaria de falar, eu tenho os textos aqui para você. Eu gostaria de falar sobre o texto de Mateus 12. Porque muitas pessoas dizem assim, olha, mas por que somente o quarto mandamento? Por que somente a guarda do sábado? Né? Mas é porque é uma tentativa satânica de derrubar este dia, porque é um dia relacionado à santificação do nome de Deus, enfim. Agora em Mateus capítulo 12, verso 5, Jesus diz assim: ou não lestes na lei que aos sábados os sacerdotes no templo violam o sábado e ficam sem culpa? Pois eu vos digo, aqui está quem é maior do que o templo. Jesus diz que os próprios sacerdotes violavam o sábado. Por quê? Porque no sábado eles continuavam realizando todas as obras necessárias para a realização dos sacrifícios, que eram durante 7 dias da semana, inclusive no sábado. Então,
O sacerdote, outra questão que nós devemos atentar nas escrituras, é que a Bíblia não divide em lugar algum a lei em lei moral e cerimonial. A Bíblia não faz essa divisão. Se você perguntar para mim, se alguém perguntar, olha, mas existem mandamentos de cunho moral na lei? Sim. Existem mandamentos de cunho cerimonial? Vou dizer sim. Mas dizer que a Bíblia faz essa divisão, nós não temos um texto bíblico onde se faz diferença ou divisão da lei. A lei é um todo. Quando a Bíblia, quando Paulo fala de lei, sempre fala como um todo, né? Inclusive em 2 Coríntios capítulo 3, Paulo diz que o escrito de dívida, né? E ele fala que foi escrito o ministério de morte gravado em letras de pedra. E quando você vai lá em Deuteronômio 4, se não me engano, verso 13, diz que a única parte da lei que foi escrito em tábuas de pedra são os 10 mandamentos. Eu não estou aqui dizendo, amados, que não há sinceridade, como disse o pastor, em muitas pessoas religiosas, mas nós devemos tomar muito cuidado e não acreditarmos em teorias baseadas em silêncio. Não, agora deixa eu fazer uma pergunta sobre a questão da lei moral, o irmão vai responder brevemente e a gente vai pôr no telespectador do Guarujá no ar. Quer dizer que se não existe divisão entre lei moral e lei cerimonial, tudo aquilo que a gente se refere como lei, incluindo os 10 mandamentos, não está mais em vigor? Não, essa não é a questão. Ué, por exemplo, tá, deixa eu só explicar. Não, deixa eu só explicar. Não fuja, professor. Por exemplo, em Mateus capítulo 12, verso 5, foi o texto que eu li. Jesus disse que os sacerdotes violavam o sábado e ficavam impunes. Agora, em qual outra circunstância, para Deus, os sacerdotes poderiam violar uma lei dos 10 mandamentos e continuar impunes? Adulterar? Roubar? Nunca. Nunca. Mas o sábado eles violavam e continuavam sem culpa. A Bíblia diz, profanaram. Eles profanavam e ficavam sem culpa. Agora, o que nós temos que entender é o seguinte: eu obedeço a Deus não por causa dos 10 mandamentos, porque nos 10 mandamentos manda. Eu amo o meu próximo não porque Deuteronômio ensina, Levítico 19, 18 ensina isso. Eu amo a Deus não porque Deuteronômio 6, 5 manda que eu ame a Deus. Não por causa do Antigo Testamento, mas porque eu estou na lei de Cristo. Paulo deixa bem claro isso, né? Eu gostaria só de ler esse texto rapidamente, sei que nosso tempo é bem curto, mas Paulo deixa isso bem claro quando ele trata da questão da diferença da lei. E ele diz que nós fomos libertos, né? Jesus nos livrou, deixa-me só encontrar o texto, da maldição, porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei, do pecado e da morte. Então o Novo Testamento não fala só de uma lei, a lei do decálogo, a lei do Antigo Testamento, e eu como cristão devo obedecer esses mandamentos porque está lá no decálogo, está lá no Antigo Testamento. Não, inclusive nós encontramos todos os 9 mandamentos dos 10 repetidos no Novo Testamento, mas você não encontra, né? E aí é uma questão interpretativa. E Jesus, ele guardava o sábado, Jesus tinha que ordenar a guarda do sábado, ele tinha que obedecer tudo isso, porque como diz a Bíblia lá em Gálatas, Jesus nasceu na plenitude dos tempos, nasceu de mulher, debaixo da lei, para resgatar os que estavam debaixo da lei. Então Jesus tinha que cumprir todos esses mandamentos, porque a lei, ela é encravada na cruz, não no nascimento de Jesus, e sim na sua morte. Tá, professor, então, não, Heber, fechando. Aqui é o seguinte, só porque ele deu uma informação que não é correta. Qual delas? É a informação de que não existe sábado no Novo Testamento, então precisamos não, ver o que está escrito. Não, eu não falei que não existe sábado no Novo Testamento. Falou. Foi e não há mandamento para a guarda do sábado. A palavra sábado existe no Novo Testamento. Não, você disse que não existe mandamento para o sábado, e eu tenho aqui. E você tem aí. Pode ver aí. Em Lucas 23, 56, a Bíblia diz que as mulheres que foram ao túmulo, elas no sábado descansaram conforme o mandamento. E isso já foi depois da morte de Jesus. Ok. E quer saber mais? Os apóstolos, eles continuaram guardando o sábado? E Jesus apareceu para eles uma porção de vezes. E frequentaram também o templo. Sim. Após a morte de Jesus. Paulo, que foi um indivíduo que se converteu depois da ressurreição de Jesus, porque Jesus apareceu para ele na estrada de Damasco, ele ia pregar aos sábados.
E, por exemplo, em Tessalônica... Na sinagoga, né, pastor? Não, mas ele pregava para judeus e gentios. Ele pregava na sinagoga e se reunia no primeiro domingo da semana, no primeiro dia da semana. Está escrito em Atos, olha, não vai negar. Em Atos capítulo 20. Veja o seguinte, Atos 18 diz que ele se reuniu durante um ano e meio, 78 sábados seguidos, pregando para judeus, pregando para gentios, pregando para gregos. Agora, existe a palavra domingo no Novo Testamento? Não existe. Existe a expressão primeiro dia. Agora, você que é estudioso sabe disso. São 8 vezes em que aparece a palavra, a expressão primeiro dia no Novo Testamento. Nenhuma delas, nenhuma. Se me mostrar uma aqui, eu vou para casa agora. Nenhuma delas o quê? Nenhuma delas diz que é para guardar o domingo porque Jesus ressuscitou no domingo. Nenhuma delas. Todas as 8 referências, elas estão fazendo alusão a algum acontecimento. Primeiro, 4 delas fazem alusões às pessoas que foram ao túmulo. Uma delas faz alusão à aparição de Jesus, aos discípulos. A outra delas faz alusão à pregação que Paulo fez até tarde da noite, porque ele teria que viajar no dia seguinte. Nenhuma delas manda o senhor para o domingo. E tem mais uma que o senhor está esquecendo aí. Que é em Coríntios, quando Paulo fala que na reunião do primeiro dia da semana era para levantar a oferta destinada ao socorro dos cristãos lá da Palestina, para que não se fizesse coletas quando ele fosse lá. Na verdade, na reunião do primeiro dia da semana. Não, na verdade o texto não diz que foi na reunião. Ele diz, cada um coloca de parte desde o primeiro dia da semana. No primeiro dia da semana, para que não se façam coletas quando eu for. Sinal que a coleta era feita no domingo, irmão. Mas que diferença faz? Toda a igreja se reunia no domingo. O senhor vai negar isso? Não, mas nós podemos nos reunir qualquer dia. Tá, mas o senhor aceita que a igreja se reunia no domingo? Sim, tanto é que eu citei que Paulo pregou até tarde da noite, até o menino caiu da janela. Era um domingo e já era de noite para amanhecer segunda. Pois é. Agora, eu pergunto para você o seguinte: isso prova, isso dá margem para dizer que eu tenho que observar o domingo porque a igreja se reuniu no domingo? Mas aí, me perdoe interpretar o pensamento do professor Paulo Sérgio para a gente poder pôr o telespectador igual já na linha. Eu também quero falar. Não, eu sei. Mas a questão aí, pastor, há uma diferença. O irmão enfatiza a necessidade de se guardar um dia. E o professor Paulo Sérgio diz que não há necessidade de se guardar nenhum dia. Essa é a diferença, né? É por isso que o sábado começa com a palavra lembra-te, né? Porque professores como o professor Paulo Sérgio e outros tantos se esquecem de como começa o quarto mandamento, né? É por isso que a gente está discutindo. Vamos lá. Euderi, é isso? Euderi, boa noite, obrigado pela sua paciência, seja bem-vindo. Cadê o Euderi? Também, né? Demorou 1 milhão de anos. Vamos lá, pastor Paulo Sérgio, vamos para os e-mails, rapidinho. Eu diria que até é interessante esse argumento. Ah, mas as mulheres guardaram o sábado. Olha, nós temos que entender que os discípulos de Jesus, os primeiros discípulos eram judeus, criados dentro de uma cultura judaica, onde a lei regia tudo isso. Eles estavam acostumados a todos esses rituais. É interessante que você não vê nenhum adventista querer defender, por exemplo, a circuncisão. Porque Paulo circuncidou Timóteo, capítulo 16 de Atos. Capítulo 18 e 20, nós vemos até fazendo voto, rapando cabelo. E sem creia. Ele raspou então, a cabeça sem então, creia. Por que Paulo fez? Olha, se eu fosse como Paulo mesmo diz lá em Atos 18, que fez de tudo, né, e ele pregou para os judeus. Paulo tinha um ministério que ele gostaria de ver toda a nação dele convertida. E ele fez isso. Olha, se eu fosse um judeu há 2000 anos atrás e quisesse pregar o evangelho ou explicar quem era o Messias, que esse era o ponto central da mensagem, né, dos primeiros discípulos de Jesus, dos apóstolos, que dia da semana eu ia pregar para os judeus? Segunda, terça, quarta, domingo? Não. Ele frequentou a sinagoga exatamente num dia aonde estavam ali se reunindo. Não, ele ia para a sinagoga até ser expulso dela. Exato. Né? Que era a história então, dele. A questão é que ele ia lá aos sábados, não porque ele guardava sábado,
Mas porque ele pregava. Tá. Qualquer pessoa que lê Romanos capítulo 14 não vai entender que Paulo defendia a guarda do sábado. Por que você não usou um outro argumento? Por que você não usou um outro argumento chamando um outro dos mandamentos, que você foi falar de circuncisão? Não está na lei dos dez mandamentos da circuncisão. Peraí, mas ele observou. Não fuja. Mesmo não acreditando. Não fuja. Vamos ficar dentro. Mais aqui para mim. Nós vamos pro mesmo não acreditando. Daqui três minutinhos a gente vai ouvir a entrevista na rua e eu quero uma resposta dos dois aqui. Por que que no primeiro concílio da igreja, em Atos 15, não se fala para os cristãos guardarem o sábado? Três minutinhos, voltamos já com o Pejão. Vira assistir ao Vejam Só ao vivo aqui na nossa plateia. Eu vou falar lá com o seu Menezes que ele vai arranjar uma tarifa boa para você. Vamos ouvir a opinião dos que a Vandeca entrevistou na rua. Vejam só. Na sua opinião, o cristão tem obedecido ao quarto mandamento? De trabalhar no sábado? Eu acho que não. Eu creio que não. Eu acho que isso aí já caiu, né? Depois de Jesus, na graça, nós devemos estar com Jesus sempre. Acho que é sábado, é domingo, não tem mais um dia específico, né, para ser cumprido, de não trabalhar. Ah, eu vou pelo que eu aprendi do meu pastor, domingo, eu guardo domingo. Jesus ressuscitou no domingo. Veja quantas coisas importantes Jesus ensinou. No sábado, as pessoas não queriam nem salvar alguém que estava morrendo. O que é mais importante? O Senhor Jesus ou o dia de guarda? Os milagres que Jesus fez ou o dia de guarda? As pessoas ou o dia de guarda? No meu coração, que eu sinto que Jesus, eu guardo o domingo. A partir do momento que ele aceitou a Jesus como Salvador, o Senhor Jesus é Senhor do sábado. E ele disse um novo mandamento, eu vos dou, que é o 11º mandamento, que é amar o próximo como a si mesmo. Bom, vamos rapidinho, voando para os e-mails, senão o internauta não fala aqui. Ó, eu queria pedir desculpa a vocês telespectadores, há centenas e milhares de ligações chegando, mas nem eu estou conseguindo falar, então imagina você, né? Vamos lá, dona Gerlânia, rapidinho. Vamos lá, realmente veio muito e-mail. É, tem do Edson, que escreve de Joinville, Santa Catarina. Tem cristão que se diz cristão e nem guarda qualquer dia, imagina o sábado. Acho que manda é a fé, crer no Salvador e manter o coração puro. Se for assim, devemos usar aquela máxima, um bom cristão santo é aquele que está nos braços do Pai. O resto é tentar viver pela fé e crer que qualquer dia é dia de santificar-se a Deus. O próximo e-mail é do João Bosco, que escreve: depois de Cristo, não vivemos mais na época da lei, mas sim da graça. O próprio Cristo declarou que o resumo da lei seria as duas máximas já conhecidas. E também falou que o sábado foi criado para o homem, e não o homem para o sábado. O próximo e-mail é da Emília, que escreve de São Paulo e pergunta: gostaria de perguntar ao pastor adventista por que eles não dão tanta ênfase aos escritos da senhora Ellen White e dizem que os livros deles são inspirados por Deus. E por que ela é chamada de espírito da profecia? Bom, isso é uma curiosidade, né? No final do programa, se sobrar tempo, o senhor responde, que não faz parte do tema, tá bom? Guarda a pergunta. Mas aí. Mas é bom isso, hein? O que é bom? Ah, porque o Apocalipse fala do espírito de profecia. Ellen White é o espírito da profecia de Apocalipse? Não, eu vou ter que ter um tempo para responder, porque eu não posso falar uma palavra, né? Vou deixar para o fim do debate. Tem mais e-mail, dona Gira? Tem uma pergunta que é relacionada ao tema. Edi escreve de Joinville. Antes, ela manda um beijo para a filha Milena, que nascerá em novembro. Ela pergunta ao pastor adventista: como é correto guardar o final do dia da sexta-feira? É, meu amigo adventista diz que dependemos do pôr do sol. Mas como ficam os irmãos que estão nos polos e ficam até 6 meses sem o pôr do sol? Nesse caso, passa a valer o relógio? Ela pergunta. E aí, pastor? É só que o irmão seja rápido para a gente... Bom, quando Deus criou o planeta aqui, que não tinha confusão nenhuma... Verdade. Né? Essas confusões todas vieram por causa do pecado, né? Era muito fácil marcar o dia e a noite. E Deus orientou que o sol, ao sol se pôr na sexta-feira, começa o sábado. Tanto é que durante cada dia da criação, a Bíblia diz assim: houve tarde e manhã o primeiro dia, isto é, noite e dia.
primeiro dia, o segundo, etc. e tal, né? Com relação a esse assunto dos polos, a gente tem dificuldade porque há momentos em que há pouca noite lá, né? É. Mas se há pouca noite na sexta, há pouca noite também no sábado, né? Então nós continuamos utilizando o meio que Deus orientou, de pôr do sol a pôr do sol. Pastor Paulo, professor Paulo Sérgio, como é que o irmão vê essa questão, se quiser comentar? E eu queria já migrar para o negócio lá de Atos 15. Na igreja primitiva, houve uma briga lá, se os gentios, os pagãos, que se convertiam ao cristianismo, tinham que, podiam ser recebidos como irmãos, ou eles tinham que guardar os preceitos da lei, se tornarem judeus, né, para poderem ser considerados cristãos. E aí, Atos 15 relata a ata da reunião do primeiro concílio da igreja, onde são tomadas algumas decisões. E o sábado ficou de fora, por quê? O sábado ficou de fora porque não era um dia a ser observado. E como já foi falado, em Atos nós vemos a preocupação de Paulo e outras pessoas observando, primeiro pela tradição judaica que possuía, judaica que alguns possuíam, por causa das mulheres. Paulo porque tinha uma intenção evangelística. Então, Atos 15 é um texto muito importante para analisarmos isso. Você não vê ali nenhum mandamento sobre o sábado. Eles não ordenaram isso, olha, guarde o sábado. Inclusive falando das coisas importantes naquela situação da igreja, na discussão entre a questão dos judaizantes, o comportamento que deveriam ter, né, os que eram gentios e agora eles estavam na igreja, vindo da igreja, o que eles deveriam fazer para obedecer a Deus? O que eles deveriam fazer agora para cumprir a vontade de Deus? E a decisão foi clara em Atos 15. Não falou-se de guardar sábado. Pastor? Porque era comum guardar o sábado e todo mundo guardava naquela igreja. Se você não come certo alimento que não lhe faz bem, e eu nem preciso dizer para você, ó, não coma isso. Não, mas isso eu já não como. Uhum. Agora, por que o assunto girou em torno da circuncisão? Porque este era o assunto que estava pegando no momento. Não era o sábado que estava pegando no momento. E a circuncisão fazia parte do cerimonialismo. Mas as resoluções não vieram só sobre a circuncisão. Mas veja o seguinte. Tudo aquilo que tinha a ver com o sacrifício de Jesus, o cerimonialismo que apontava para Cristo, tudo aquilo acabou na cruz. Todos aqueles... Inclusive o sábado, né? Não, o sábado da lei moral, dos 10 mandamentos, não é cerimonial. E o senhor sabe disso. Mas pastor, nós não temos essa divisão na Bíblia. O senhor pode mostrar um texto bíblico que faz uma divisão da lei? Não, não posso. Eu posso mostrar, moral, eu posso mostrar o texto bíblico. Mas não temos um texto bíblico. Está escrito a lei de Deus, que Deus não deixou nem Moisés escrever. Ele escreveu com o próprio dedo dele. Agora veja. Veja o seguinte. Três versículos de Atos 15. Deixa eu lhe dizer o seguinte. Quando Jesus morreu, o véu do santuário, e ele morreu por volta do momento em que se fazia o sacrifício, o véu do santuário se rasgou de alto a baixo. Sim. Não foi um homem que puxou o véu. Dizendo assim que todo o cerimonialismo havia acabado. Por quê? Claro. As sombras se encontraram com a realidade. Sim. Agora, em nenhum lugar da Bíblia, qualquer teólogo encontra o sábado semanal dos 10 mandamentos, o sábado do Éden, como sendo uma coisa cerimonial. Não tem, pode procurar, não existe. Eu vou pedir para o irmão ler, tá, aí cada um tira a sua conclusão, mas os versículos 19 a 21 de Atos 15, por favor, algum dos irmãos pode ler para mim, bem rápido. Atos 15, 19 a 21. Pelo que julgo eu, não devemos perturbar aqueles que dentro dos gentios se convertem a Deus, mas escreve-lhes que se abstenham das contaminações dos ídolos, bem como das relações sexuais ilícitas, da carne de animais sufocados e do sangue. Verso 21 também? Isso. Porque Moisés tem em cada cidade, desde tempos antigos, os que o pregam nas sinagogas onde é lido todos os sábados. Aí que está. Então, me perdoe, pastor, mas para mim está muito claro que no parecer de Tiago, o sábado está vinculado aos judeus e continua sendo defendido e ensinado nas sinagogas aos sábados. Está escrito na ata e depois tudo isso vai ser transcrito. Mas o que é que diz aqui no 21?
Pode ler de novo, pastor? Que está escrito? Porque Moisés tem em cada cidade, desde tempos antigos, os que o pregam nas sinagogas onde é lido todos os sábados. O que, que é lido todos os sábados? Você sabe o que o A lei de Moisés. Mas não, você sabe o programa da sinagoga? O programa da sinagoga, eles liam trechos da Torá. Sim. Mas não está dizendo que liam a lei dos dez mandamentos. Não liam só textos da Torá. Né? Então, um pedaço do cerimonial... Da liturgia, sim. Um pedaço do cerimonial da sinagoga... Era uma leitura obrigatória da lei da Torá. Inclusive, Jesus fez essa leitura quando foi, conforme Lucas 4,16... E leu o texto de Isaías. Ele leu Isaías e ele falou, hoje se cumpriu isso aqui que eu estou lendo. Lembrando que Isaías não faz parte da Torá. Entendeu? Não faz parte. Hoje da Torá se cumpriu o que eu estou lendo. Isaías não faz, né, parte da Torá. Torá leu, é o Pentateuco. Ele leu um trecho, dos profetas, não é? E porque era comum isso, cumpriu, né? Agora, uma leitura da pastor, nós estamos chegando no finzinho, só para a gente amarrar essa questão de Atos 15. Se os apóstolos se preocuparem em dizer que os gentios não podiam fazer fornicação, que é uma coisa mais para lá de óbvia, até para quem não acredita em Deus. Né? Eles não teriam colocado a questão do sábado se fosse uma questão para ser guardada pelo não judeu? Não é verdade? À medida em que esses gentios se convertiam, eles passavam a guardar o sábado? Não é verdade. Mas primeiro o pastor falou que não foi mencionado porque já era uma prática comum. Era uma prática. Agora você está dizendo que não era uma prática comum que eles estavam absorvendo depois. Veja, você vem para a igreja, você aceita as doutrinas da igreja, você entra de acordo com aquilo que todo mundo já está seguindo. E esse povo aqui era uma mistura. Mas não era em lugar nenhum que eles guardavam. Mas não era só gentil. Isso não está escrito. Não, mas então prova para mim que está escrito aqui que eles disseram que não era para guardar. Ué, se eles estão dizendo que não pode comer carne sufocada, eles se preocuparam com essa bobagem. Eles se preocuparam em dizer que não podia cometer fornicação. Que é um, até ateu sabe que não pode. E não disseram nada a respeito do sábado. Ainda disseram assim: o sábado é defendido por Moisés não, na sinagoga. Não é o sábado. Há que é uma defendido. Divisão não clara. Está escrito aqui, Eva. Está escrito, pastor. Não, olha o texto. Não está escrito que é o sábado que é defendido. Leia o texto. Moisés é defendido a cada sábado na sinagoga. Moisés é defendido aos sábados. E não está falando nada do sábado. Nós vamos continuar o debate. Pela internet ou pelo telefone, porque cada um de vocês vai dar o telefone agora. Estou pedindo para o senhor esclarecer sobre a Ellen White. É a Ellen White a profecia, como é que é o espírito da profecia que diz o Apocalipse? Tenho 3 minutos para falar sobre ela. 2. A Bíblia diz em Joel que nos últimos tempos nós teríamos profetas. Que os filhos sonhariam, que os velhos sonhariam, teríamos visões. E os adventistas do sétimo dia, nós cremos em profetas. E nós cremos no espírito de profecia. Deus deu a Ellen G. White, que fazia parte daquele grupo de 1844, um grupo que ficou decepcionado, Deus deu muitas visões para ela. E ela escreveu muitos livros. Ela escreveu coisas sobre medicina, e uma garota que não terminou nem o primário, ela escreveu coisas sobre medicina há 150 anos, há mais de 150 anos, que os médicos estão chegando à conclusão hoje. Inspiração de Deus. Quando se analisa Ellen White, ela é tida como profetisa, analisada não por adventistas, e analisada não por brasileiros, que sempre levam as coisas para um lado, analisada por pessoas de índole diferente, né? Porque no Brasil tem aquela ideia de levar vantagem em tudo, né? Para resumir, pastor, o tempo acabou. Os escritos dela são equiparados às escrituras ou não? Não, ela mesma diz o seguinte: os meus escritos são uma luz menor para iluminar a luz maior. E eu deixo aqui o seguinte recado: quer saber se isso é verdade? Peguem o livro O Desejado de Todas as Nações, onde ela conta a história de Jesus com todas as letras, com todas as linhas, e você vai descobrir que não existe nada de diferente daquilo que está aqui na palavra, que é realmente uma inspiração de Deus.